ラオトーナ総合格闘技道場箱高に東最高師範ラオトーナ上地純粋ジョニー清水ラウンド1ジョニー清水選手2ポイント。Bloqueia essas defesas, já era. Isso. Fica de boa, fica de boa. Fica segurando, trabalhando. Isso. Action! Faz uns ataques na cabeça. Isso, isso. Isso. Calma, ele tem que ir. Acertar! Isso, isso. Cuidado pra ele não fugir do quadril, eu vou pegar teu braço. Mas não é assim, não, filho. Oi, Tom! Tranquilo, hein, Jorge? Tranquilo, tranquilo. Tira aí, velho. Trava o braço dele, não deixa ele movimentar pra pegar esse braço direito, não. Ei, né? Action! Ei, né? Não tem problema. Bloqueia, só bloqueia, só fica bloqueando. Isso, isso, isso. Isso, isso, isso. Ei! É isso que ele quer pegar até o braço. Se você fizer o bloqueio dele, não tem escravo. Roda ele com meio. Roda ele com meio, pode pagar. Ele quer fugir o quadril. Cuidado com a melhor. Vai, Tom! Você não precisa abrir o jogo. Você não precisa abrir o jogo. Ele vai ter que abrir para poder atacar. Quando o juiz está tomando ninguém você quer ficar abrindo. Vai, break! Break! Se ele te puxou para. Vai assistir, Dacê! Vai! Dacê! Atenção agora, hein? Atenção, tá 2x0 para você. Só bloqueia. Só bloqueia os ataques dele na sua perna. Isso. Mais dois, pode ficar aí, Johnny Jimmy, Sensu, 2 ponto. Ok, 1 ponto. 4-0, Johnny, pra você. 4-0, não deixa ele fugir o quadril só. Não deixa ele fugir o quadril. Cuidado com ele quer fugir o quadril, eu pegar teu braço. Só isso, só o joguinho dele é esse aí. Abriu, Johnny, abriu. Calma, calma, não, não, não. Vai, só! 4-0 pra você. 4-0. Isso. O joguinho dele é um jogo de braço só. Só. Ele não vai te raspar, não. Respira, calma. Calma, dá 4-0 pra você. Ele só sabe a melhor. Se ele fugir e pegar você, ferrou. Isso, só isso. Só mantém, que o juiz manda lá. Vai, Brasil! Mantém. Action! Mantém. 4-0 pra você. Não tira, não tira. Ó o braço, cuidado. Só não deixa ele tacar teu braço. Cuidado. Imprensa ele na grade.
30segundos, ó. Cuidado. この試合はポイント4対0をもちまして勝者ジョニー清水。